Você já se perguntou se estamos vivendo no fim dos tempos? O Apocalipse está realmente acontecendo agora? O que é a marca da besta 666? Ou a árvore da vida e a árvore do conhecimento do bem e do mal? Se você tiver dúvidas sobre a Bíblia ou o livro do Apocalipse, continue assistindo. Meu nome é Fernanda e eu sou de Chinchandi, Igreja de Jesus, Novo Céu, Nova Terra. Ensinamos a Bíblia do começo ao fim, claramente, sem adicionar ou subtrair. Em primeiro lugar, queremos apresentar quem somos e o que compartilhamos com o mundo. Pessoas vestindo roupas de graduação com rostos vibrantes enquanto caminham. Estes são os graduados do Centro Missionário Cristão de Sião sob Shintendi Igreja de Jesus. Aqueles que completaram todo o currículo bíblico no Centro Missionário e passaram no exame de graduação e agora entraram em Shintendi Igreja de Jesus. Esta é a maior cerimônia de conclusão de seminário do mundo, organizada por uma única denominação. Neste dia 10 de novembro de 2019, um total de 103.764 alunos se formaram. Xintendi Igreja de Jesus experimentou um crescimento explosivo de 4.500 vezes em 35 anos desde sua fundação. Quando muitos estão desapontados com o mundo da fé e abandonam as igrejas, por que tantas pessoas estão indo para Xintendi? Shincheonji Igreja de Jesus, fundada em 1984 em Kwangyang, Coreia do Sul, através do presidente Manhee Lee e suas 12 tribos, tem sua sede nas principais cidades da Coreia. O nome oficial é Shincheonji Igreja de Jesus, o Templo do Tabernáculo do Testemunho. Aqui, Shincheonji é uma abreviação de Novo Céu, Nova Terra, o que significa que uma nova era chegou ao mundo da fé. Igreja de Jesus significa que o dono da igreja é Jesus. O Tabernáculo do Testemunho é o nome registrado em Apocalipse 15, que significa ver, ouvir e testificar a respeito da realidade das profecias do Novo Testamento. Xindianji, a Igreja de Jesus é certamente baseada nas palavras da Bíblia desde seu nome até sua organização. Em Apocalipse 22, versículo 16, Jesus prometeu enviar um mensageiro às igrejas para falar suas palavras na segunda vinda. O presidente Emmanuel Lee foi enviado de acordo com essa promessa, e ele está falando aos crentes em todo o mundo sobre o cumprimento da segunda vinda de Jesus, que ele viu e ouviu, e o verdadeiro significado dos 66 livros da Bíblia. De acordo com os ensinamentos de Jesus, que disse para dar gratuitamente a água da vida, o presidente Lee está administrando o Centro Missionário Cristão de Sião em todo o mundo gratuitamente. Na nova Sociedade Sem Contato, o Centro Missionário Online foi inaugurado recentemente, abrindo suas portas para todos que desejam ouvir a palavra de Deus ensinada por Xintendi. Os crentes que ouviram evidências bíblicas claras que não podem ser ouvidas em nenhum outro lugar e confirmaram a realidade da profecia do Novo Testamento que surgiu? Correm para Xintendi! A cultura da vida de fé dos membros da Congregação de Shinchinji nutridas pelo caráter absoluto da Palavra de Deus é claramente revelada através da taxa de comparecimento. Você não pode ser preguiçoso em aprender e dominar os 66 livros da Bíblia. Os membros da Congregação trabalham em sua habilidade para pregar a Palavra da Bíblia como filhos de Deus. Uma igreja é um lugar onde as pessoas se reúnem para ensinar a palavra. Shintyandi é a igreja verdadeira onde as palavras de Deus e de Jesus fluem. A profecia do Novo Testamento termina com a criação de um mundo de paz em qual Deus habita. Shintandi traz um belo mundo nessa terra onde Deus pode descer. Não é certo devolvermos o mundo a Deus? Porque o mundo que tem sido tão gracioso para muitos era originalmente de Deus? Portanto, Deus pode descer e reinar, certo? Este é o trabalho que estamos cumprindo hoje. Xintendi visitou lugares que precisavam de ajuda em todo o país e ofereceu uma mão calorosa. Cada organização e associação reconheceu suas contribuições e concedeu uma placa de agradecimento aos voluntários de Xintendi, que tem sido o voluntariado mais consistente e dedicado. Além disso, o Sr. Lee está liderando o um movimento de paz global como representante de uma organização de paz, HWPL. Isso segue o caminho de Jesus que proclamou a paz em Jerusalém há dois mil anos e cumpre a palavra de Deus que promete um mundo de paz. Mesmo agora, aqueles que buscam a verdade estão reunidos aqui, onde está o verdadeiro significado da Bíblia. Um crente que ilumina o mundo com base no conhecimento bíblico correto e fé. Você também pode ser o personagem principal. Em todo o mundo, Shinxiang Di, Novo Céu, Nova Terra, está testificando as palavras de Jesus no Apocalipse e trazendo esperança aos crentes. Em novembro de 2019, realizamos a maior cerimônia de formatura de 103.764 estudantes de teologia que estudaram e concluíram o nosso curso bíblico em apenas um ano. Vamos dar uma olhada? Uma formatura de 100 mil, sem precedentes na própria história da religião, foi realizada na Coreia do Sul no dia 10 de novembro. Como não havia um local grande o suficiente para abrigar um grande número, o evento também foi realizado em locais separados por toda a Coreia. O evento também foi transmitido ao vivo para 112 países, incluindo Estados Unidos, África do Sul e Reino Unido. O fato de 103.764 pessoas se formarem simultaneamente em um curto período de tempo é um evento milagroso, que nenhum ser humano pode realizar. É a prova do poder de Deus. Estamos nos formando aqui pela graça de Deus. Devemos ser gratos a Ele, certo? E devemos perceber a Bíblia perfeitamente. Xinjiang Di, Igreja de Jesus, organizador do evento, apresentou um crescimento explosivo de 300% no número de membros registrados nos últimos 10 anos. Os graduados citaram a excelência dos ensinamentos bíblicos como o principal motivo para entrar na igreja. A luz do mundo sem precedentes. Eu dou toda a glória a Deus e Jesus que me chamaram para esta incrível cerimônia de formatura de 100 mil pessoas. Meu nome é Aaron Kim e fui um missionário trabalhando no Brasil. Nascido na terceira geração de uma família de pastores. Pensei que meu caminho já estava traçado para entrar no ministério como meu avô e meu pai. Mas depois de me tornar um missionário, fiquei muito perturbado. O fato de que eu não estava guiando as ovelhas com a palavra me fez sentir muito culpado. Eu me senti perturbado por dentro. O seminário que frequentei não me deu muito conhecimento. Em vez disso, apenas me disseram que ninguém pode entender a vontade de Deus, não devemos saber. Isso apenas acrescentou um fardo ao meu coração perturbado. Mas enquanto eu estava passando por isso, minha irmã me disse um dia, "Aaron, estou aprendendo a Bíblia como nunca tinha ouvido antes. Meus olhos estão finalmente abertos." Eu não hesitei por um segundo em agarrar essa oportunidade. Eu também quero aprender. Como posso aprender e onde? Foi assim que meu fiel momento de aprender o Centro Missionário Cristão de Sião começou. No primeiro dia em que comecei a aprender a teologia revelada no centro, lembro-me de ter ficado tonto, de choque e espanto. Senti que meu coração foi despedaçado ao perceber que tudo que aprendi no seminário antes estava, na verdade, errado. E eu pensei, não deve ser apenas eu quem pode ouvir isso, mas meu pai, que é pastor, e minha família, a quem amo profundamente, e o mundo inteiro precisa ouvir esse ensinamento. Eu não conseguia mais ficar parado, então saí para evangelizar. E através da orientação e graça de Deus, fui capaz de guiar 100 membros no Brasil para essa palavra revelada. Além disso, outros 100 ou mais membros de uma igreja na América também estão na escola de teologia do Centro Missionário Cristão de Sião. Realmente não há fim para o trabalho incrível de Deus. Um pastor que estudava na mesma classe que eu convidou um instrutor de Ji para ensinar sua própria congregação. E eles estão se formando com a gente hoje. Aleluia. E outro casal de pastores da mesma classe guiou 500 membros de suas igrejas na América Central para este cumprimento de Apocalipse. Além disso, existem muitos outros pastores que também estão aprendendo essa palavra. De agora em diante, prometo me dedicar a esta obra de colheita para retribuir ainda só um pouquinho da graça eterna que Deus e Jesus me mostraram. Eu gostaria de perguntar a todos os pastores ao redor do mundo: Em que tipo de era você acha que está vivendo hoje de acordo com a Bíblia? Quem é você de acordo com a Bíblia? Você sabe se foi criado de acordo com a promessa da Bíblia? E olha este lugar hoje! Estamos tendo uma cerimônia de formatura de 100 mil estudantes de teologia, e esta é a prova de que o Deus vivo está trabalhando hoje em Xinjiangji! Agora o mundo inteiro virá se reunir em Xinchiangi, Igreja de Jesus, para aprender o cumprimento de Apocalipse e da Nova Aliança. E não importa quem seja, não importa onde estejam, eles vão ver, ouvir e aprender essa palavra revelada. Os 100 mil graduados da classe 110 que estão reunidos aqui hoje prometem não perder tempo, mas se encolher construir o reino do céu juntos. Aleluia! Nós nos tornaremos as pessoas que podem ensinar o mundo inteiro, que virão buscar a palavra de vida de Deus. Nós nos tornaremos as Bíblias Ambulantes. A Deus e Jesus que nos salvaram da morte para a vida, ofereço toda a glória e agradecimento por toda a eternidade que está por vir. Aleluia! Como o mundo inteiro segue a palavra da verdade para se juntar a di uma grande agitação deve ocorrer entre os círculos religiosos. Estudar a Bíblia diariamente não é fácil. Então, por que tantas pessoas ao redor do mundo estudaram tão diligentemente por um ano? A resposta? As pessoas querem entender o livro de Apocalipse. Como o corpo de Cristo, é nossa esperança ver o dia da segunda vinda de Jesus e estar bem preparados para isso. Agora, vamos ouvir a palavra que o Novo Céu e Nova Terra ensina. Tenho o prazer de apresentar o presidente Manri Lee, pastor do Novo Céu Nova Terra, que testemunha o que viu e ouviu sobre o cumprimento do Apocalipse. Ele recebeu as palavras de Jesus, a revelação de Jesus Cristo, e testificou isso ao redor do mundo para que todos pudessem entender todo o livro do Apocalipse. Ele organizou os estudos que oferecemos e conduziu a cerimônia de formatura de mais de 100 mil alunos, de acordo com a vontade de Deus. Espero que nossos corações e mentes estejam abertos ao ouvirmos a palavra. Junte-se a mim para dar boas-vindas ao presidente Lee, do novo céu, Nova Terra. Olá, pastores em todo o país, como vão vocês? Prazer em conhecê-los. Pessoal, eu queria me apresentar a vocês. Tinha essa vontade. E eu estou muito grato por ver todos vocês hoje. Hoje a esta agora eu tenho que me apresentar. Essa pessoa nunca frequentou um seminário, nem foi ordenado pastor. Eu nasci no campo Estava fazendo trabalho rural. Todos vocês já sabem meu nome, né? Sou Manhili Lee da Igreja de Jesus, Shincheonji. Eu costumava descansar em uma cabana de fazenda enquanto trabalhava no campo. Um dia, Orando com meu avô em um campo amplo, orei diante de Deus. Uma estrela maior do que eu chegou a mim, mais de sete metros de altura. Quando vi a estrela. Fiquei tão perplexo que corri até a sala. Acordei meu pai. Pai, a estrela. A estrela veio, a estrela veio. Meu pai saiu, olhou e disse para mim: "Oh, essa estrela é tão grande". Ele também disse que nos tempos do passado, quando uma pessoa talentosa aparecia, a estrela aparecia também. Assim, Parece que alguém importante vai aparecer na Coreia. No dia seguinte, dia depois de ver a estrela, subi a uma montanha alta com a orientação da estrela e fiz uma promessa a Deus com meu sangue diante de Deus. Isso foi o início de que eu teria a fé, a acreditar em Deus e seguir a Deus. Antes disso, eu só trabalhava no campo, sem saber nada sobre a Bíblia, pastor ou a igreja. A partir de então, comecei esse caminho. Embora disse que ia fazer a obra de Deus, como nunca fui a um seminário ou fui ordenado pastor, o que um camponense poderia fazer, de certo, né? Assim. Peço aos pastores que me entendam, por favor. Não posso fazer nada por mim mesmo. Porque não aprendi nada com nenhum. Nenhum livro ou Bíblia. O que eu podia fazer? Embora Jesus fosse o Filho de Deus? Ele viu o que Deus estava fazendo e o fez. Não está registrado assim em João 5,17? Da mesma forma, o que eu sabia? Nada. Portanto, esse homem não tinha nada a dizer além do que vi e ouvi. Você deve saber bem. Não importa que tipo de reunião ou seminário essa pessoa realizasse, não estudava de antemão ou criava algo. Achei que fazer o que Deus manda fazer e não fazer quando ele disser não seria a melhor coisa que eu pudesse fazer. Para esse homem, não comandou só uma coisa. Nos tempos antigos, Moisés teve que lutar contra os egípcios e conquistar a terra de Canaã. Moisés teve que fazer tal coisa, mas esse homem que podia fazer sem conhecer a Bíblia? Não fui eu que disse que acreditaria em Deus, e não fui eu a buscar a Deus. Eu fiz a promessa depois de ser guiado por estrela e prometi lealdade e obrigação filial diante de Deus com o sangue. Foi isso que me fez caminhar essa fé. Depois, havia uma igreja que é conhecida. Uma heresia na Coreia, o templo do tabernáculo lá em Kwachan, onde os sete pastores, chamados sete anjos, cortaram seus pulsos e encheram duas bolsas intravenosas com seus sangues e marcavam o certificado de nomeação de cargos com seu sangue. Eu fui a Kwachan e comecei a minha caminhada de fé lá. Porque eles fizeram uma aliança com Deus, com sangue também. Depois, o pastor de lá tentou me matar. Claro, deve ter algo porque ele queria me matar. Mas essa pessoa não sabe. Eu só sei uma coisa. Servi desde o dia em que acreditei em Jesus. Trabalhei muito e arrisquei minha vida só para servi-lo. Então, houve uma revelação do céu. E porque ele continuou a tentar me matar, esse homem não teve escolha a não ser descer para o campo. Quando eu desci para o campo, foi o tempo do movimento de revitalização Semaul. Trabalhei no movimento Semaul por sete anos. E quando fui visitar Seul e a Ilha de Jeju para encontrar meu amigo, na volta à vila da minha cidade natal, vi Jesus me aproximar dentro de muitas nuvens de nordeste. Parecia que a montanha estava se fragmentando. E eu não conseguia olhar para isso. Aí, caí no chão como um morto. Então, Jesus se aproximou na minha frente e me levantou e ele me deu uma mensagem. Depois disso, fui novamente ao local onde tentaram me matar. Não tinha dinheiro, nem casa, nem lugar para dormir. Como você viveria? Não havia nada para comer. Por três anos nas montanhas, reuni meus amigos, um por um, e começamos a nossa caminhada de fé. Este foi o caminho da fé desse homem. O que uma pessoa que não estudou o mundo física, profissionalmente, que não estudou teologia e foi ordenado como pastor, que não sabia nada além da agricultura camponesa poderia fazer. Isso mesmo. Mas o problema aqui é a obra de Deus e a obra de Jesus, né? Acho que Ele me escolheu porque eu obedeço e trabalho bem. Acho que foi isso. A igreja Cresceu rapidamente. Todos vocês devem saber disso. E fundamos as 12 tribos no estádio público Suon. E os rumores se espalharam e mais e mais nos procuraram. Como resultado, o número de pessoas aumentou muito rapidamente. Teria sido bom que Deus tivesse me dado só esse trabalho. Mas Ele me deu outro trabalho. Tu do... era o trabalho da cultura celestial, paz mundial e restauração da luz. Era o trabalho para acabar as guerras e alcançar a paz na aldeia global. Para alcançá-lo, isso não acontece só com a boca. Eu tinha que encontrar os presidentes do mundo e receber uma nota promissória. Assim, essa pessoa deu a volta ao mundo 31 vezes e recebi todas as promessas dos presidentes, que ainda hoje tenho. É assim que comecei o movimento pela paz. Mas agora, por causa da corona, estamos aguardando. É isso mesmo. No passado, como um homem chamado Moisés poderia ter pregado a palavra ao povo de Israel? Como? Eu não acho que existiram livros ou escrituras antes de Moisés. Esse homem não teria nada a dizer a não ser o que viu e ouviu de Deus. Da mesma maneira. O que eu sabia? Nada, né? Eu não ouvi nada dos pastores. Então, era exatamente como no passado. Jesus disse que ele trabalhava porque o pai trabalhava. Ele disse que o filho não podia fazer nada sem ver o pai fazer. Ele via e fazia. A minha posição. E a situação era como a dele. Uns podem pensar que estou pregando depois de estudar, o que estudei teologia, mas não foi. Uma estrela de repente veio a um fazendeiro e me guiou. Então o que eu podia fazer? Eu não sei de nada. Eu não tenho nada a dizer além do que, o que eu vi e ouvi como Moisés e Jesus. Hoje em dia, o tempo passou e me tornei mais proficiente, sim. Agora estou falando sobre a Bíblia depois de olhar para a Bíblia por um tempo. Mas antes, o que eu sabia? Eu não sabia de nada, era assim. Esse homem Queria falar um pouco sobre mim hoje. É, é necessário falar? É, claro que não, né? Mas, isso parecia que, se eu não fizer isso, não vou cumprir minha missão. Então, para tirar isso do meu peito, queria encontrar os pastores. E devo transmitir essa palavra que eu tenho ouvido e visto. No mundo, nada aprendi. No entanto, como em Apocalipse capítulo 10, como em Apocalipse 22, versículo 8, vi todo o evento do Apocalipse. Assim, posso dizer o que vi e ouvi, né? Portanto, a única coisa que esse homem sabe é o que ouvi e ouvi. E essas palavras que comi. As pessoas que estudaram muito e se formaram no seminário, vão pensar que sou ignorante quando me ouvirem. Porém, muitas pessoas me ouviram e vieram aprender. Então o que, que vai ser, né? Assim chegou até hoje. Esse homem não aprendeu nada do mundo ou nada sobre religião. Isso mesmo. Mas quando eu estiver diante da Bíblia, ou frente de uma grande multidão, a qualquer momento, a qualquer hora, o que eu tenho que fazer? Se eu falar meus pensamentos, elas são minhas palavras. Não é a palavra de Deus, não é? Devo falar a palavra de Deus. Assim, quer seja Deus, ou Jesus, ou um anjo, devo estar comigo e falar. Pense nisso, não é? Mas se Jesus enviou este homem para ir às igrejas, e pregar o que eu tenho visto e ouvido? Eu só queria dizer isso a vocês. Mas, se vocês não aceitarem, o que, que eu posso fazer? Eu tenho que ir às igrejas e dizer a eles o que Jesus me mostrou e me ensinou. E se eu não dizer, vou sentir mal. E para transmitir, tenho que encontrar os pastores. Foi por isso que tive que encontrar e transmitir. Era isso que eu queria dizer para vocês. Vocês já pastoreiam há muito tempo e frequentaram o seminário. Então devem saber muito mas eu não sei muito só vou te dizer o que eu sei este homem conhece o significado do que foi profetizado nos capítulos 1 a 22 de Apocalipse se diz besta lá que é esta besta é uma besta mesmo como tal besta pode sair do mar existe algo questionável no entanto esse homem viu todas as realidades da profecia registradas nos capítulos 1 a 22 de Apocalipse. Eu vi todos eles. Nos capítulos 1, 2 e 3 do Apocalipse, há sete mensageiros chamados, as sete estrelas, nas mãos de Jesus. Eles pecaram. E essas sete pessoas, eu conheço todos eles. Eu conheço o nome. Conheço o rosto. Conheço Nicolaitas que lá entrou. Conheço os rostos, sei os nomes, eu sei tudo. Conheço todas as realidades, essas palavras escritas nos capítulos 1 a 22 do apocalipse. Tenho certeza que você pensou muito sobre esse livro do Apocalipse. No entanto, esse homem, embora está registrado por parábolas, eu sei a realidade. Eu sei. Eu sei. Vou lhe contar um dos quatro evangelhos. É, Mateus capítulo 13. Jesus semeou a semente de Deus em seu campo. Mas o inimigo veio ao campo em que Jesus semeou e semeou a sua semente em cima dela. O campo é a igreja de Jesus, não é? Elas cresceram juntas até o fim do mundo, juntos. E veio a hora da colheita. Está registrado nesses quatro evangelhos que a colheita começa com a segunda vinda de Jesus. E também está registrado nesse livro do Apocalipse. Assim. Nesse tempo da colheita, apenas aqueles nascidos da semente de Deus serão colhidos, e aqueles nascidos do joio que não são da semente de Deus não serão colhidos. Então, aqueles que foram colhidos são os nascidos da semente de Deus, e os joios que não foram colhidos não são nascidos da semente de Deus. O que é que vocês acham? Vocês podem responder a essa pergunta? Tanto Jesus como Deus falaram essas promessas para a segunda vinda. Se tudo isso for mentira, não há necessidade de acreditar em Jesus. E não há razão para carregar a Bíblia por aí e dizer isso ou aquilo. Gente, pense nisso. Já se passaram dois mil anos desde que Jesus falou de Mateus 13, não é? Então, isso deve se cumprir, certo? Caso contrário, Jesus é um mentiroso e Deus é um mentiroso também. Antes de Jesus vir a essa terra, em Jeremias capítulo 31, Deus prometeu a criação de uma nova coisa, semeadura de duas sementes e a promessa de fazer uma nova aliança a criação de uma nova coisa. A semeadura de duas sementes e a profecia de fazer uma nova aliança de Jeremias 31 se passou 600 anos e Jesus veio a essa terra. Ele veio e semeou a semente, duas sementes. Se você ler Mateus 13, 24, encontrará essa palavra. Então, essa profecia, a profecia dada a Jeremias, foi cumprida no tempo de Jesus. Jesus semeou a semente, a semente de Deus. E o diabo semeou a sua semente no campo de Jesus. Os dois cresceram até a segunda vinda do Senhor, até a colheita. Sua igreja também deve ter duas sementes. Por quê? Essa Bíblia não mente. No entanto, entre essas duas sementes, aqueles nascidos da semente de Deus são levados na segunda vinda, porque Jesus semeou. E aqueles que não são nascidos da semente de Deus vão permanecer no campo. Leia Mateus 13, 24 a 30. E depois, leia os versículos 37 a 39. Olhando para isso, podemos saber se nascemos da semente de Deus ou da semente do diabo. Não importa o quanto eu diga Eu não sou, eu não sou É inútil Se essas palavras soam como mentiras Você deve pegar essa Bíblia e jogar lá fora Não é verdade, pessoal? Não importa o quanto você diga Nossa igreja é real, ortodoxa Ela não é mais elevada do que a palavra de Deus, não é? Não importa o quão temoso eu seja e não importa o quão bem eu ensinei meus membros, essa palavra de Deus não pode ser abolida. Não pode. Então, pastores, vamos todos entrar na palavra de Deus, julgando fora a formalidade. O que você acha? Vamos tirar a roupa da formalidade e entrar na palavra de Deus nu. Vamos entrar e ser recriado com a palavra de Deus e nos tornar uma nova criação. É isso. O que você acha? Mesmo que eu diga, não menti, não menti, se o conteúdo do testemunho não for o que deveria ser, então se torna uma mentira. É por isso que devemos livrar da nossa teimosia pessoal, humilhar completamente, jogando tudo fora e entrando na palavra de Deus. Isto é o único caminho. Eu queria dizer isso aos pastores. Seria minha culpa não me apresentar. Eu fui alimentado desse livro de Apocalipse e Jesus me enviou como seu mensageiro para as igrejas. Mas o que eu vou fazer quando for à igreja? Se não me matarem, seria a sorte. Quem vai me aceitar? Existe até uma placa fixada nas igrejas dizendo fora os colhedores. Pense nisso. Mas a verdade, é, eu tenho que dizer a verdade. Não sou evangelista, nem pastor, nem frequentei seminário. Só faço o que Jesus me disse para fazer, nada mais, nada mais. A igreja protestante tem aprendido do pastor por muito tempo, mas eu? Aprendi de quem? A única pessoa que me ensinou foi Jesus. Tudo que aprendi foi me mostrado e contado por ele, e não há nada que não seja. Conheci esse livro de Apocalipse e o Novo Testamento, ele me alimentou. Não conheci nada por mim mesmo. Se você reunir todas as pessoas do mundo e fizer o teste do Novo Testamento e Apocalipse comigo, você saberá, não é? Não tem problema se quer estudar bastante e voltar a escrever suas respostas. Eu vou dormir enquanto vocês fazem isso. Isso mesmo. No mundo espiritual. Essa pessoa é chamada de Bíblia Ambulante. Uma Bíblia Ambulante. Além disso, em Apocalipse 22, 16, é dito que eu sou o mensageiro de Jesus. Enviado às igrejas como mensageiro de Jesus. Isso é verdade. Na primeira vinda, Deus enviou Jesus. O que fizeram a Jesus? Porque Ele é o herdeiro. Vamos matá-lo e tomar essa vinha. Não falaram isso? Esse é o mundo. Exteriormente, ele é, eles eram pastores. Mas por dentro, espírito do inimigo estava dentro. Isso deve repetir hoje. Por favor, leiam os capítulos 2 e 3 de Apocalipse com atenção. Veja quem recebe o cetro de ferro para governar as nações em Apocalipse 2 e 3. Quem tem autoridade para julgar. E quem traz o pão da vida eterna. Como pastores, devemos ser capazes de ensinar aos nossos membros até mesmo essas coisas, não é? Não devemos ser um tonto que não sabe nada. Pessoal, vamos mudar de ideia agora. Vamos pensar. Eu preciso conhecer esse livro do Apocalipse. Se está escrito um porco aqui no livro do Apocalipse, um porco deve aparecer. A realidade. Se a besta está escrita aqui. A besta deve aparecer. Se a besta com dez chifres for escrita, isso se cumprirá somente quando a besta com dez chifres aparecer, não é? Eu não disse que eu conheço todas as realidades profetizadas aqui nos capítulos 1 a 22 de Apocalipse. Então, venha todos a conhecer. Havia muitas pessoas na primeira vinda de Jesus. Mas Deus apresentou apenas um homem, Jesus, que ia nascer da Virgem, que ia nascer em Belém, que ia para o Egito, que entraria em Jerusalém montado num potro. Tudo estava escrito. Mas eles não acreditaram. A verdadeira realidade veio e mostrou tudo. Da mesma forma, neste livro de Apocalipse, hoje, na época da segunda vinda de Jesus, o conteúdo está totalmente registrado. Se não sabe mesmo vendo, isto é porque ele é cego. Assim, eu não estou dizendo que eu sou alguém, nem estou me apresentando aqui. A missão desse homem? Jesus me enviou às igrejas para testificar sobre essas coisas. Pensando em Jesus ou a minha missão. Tenho apenas o desejo de transmitir isso aos pastores. Eu não estou pedindo dinheiro, prata, ou me chamar de pastor. Eu só quero cumprir a minha missão. E se eu não fizer essa grande obra de Jesus, quem vai fazer? Assim, eu peço aos pastores, esse livro do Apocalipse, eu domino. Dominar não significa saber o significado da palavra. Não somente o significado dessa palavra, mas até mesmo a realidade. A realidade cumprida. Eu quero informar a vocês. É isso que eu quero. Então, pessoal, por favor, as palavras que testifico devem me testificar. E a realidade desse livro do Apocalipse. Ninguém vai dizer nada se eu terminar tudo sem testemunhar. No entanto, eu devo cumprir a minha missão e dar testemunho das coisas de Deus e de Jesus. Até agora, fingimos saber com pouco que sabemos. Mas agora não pode continuar assim. Não pode, não. Não. Em Mateus 24, o que aconteceu ao povo de Jerusalém, o templo de Jesus? Por praticar a iniquidade, a injustiça foi multiplicada, não a justiça. Assim, o sacrilégio terrível ficou no lugar santo. Quais seriam as consequências se não estivéssemos sóbrios hoje? Você tem que pensar sobre isso. Você irá a um lugar que você não deseja ir. Não apenas o mundo humano, mas você também. Dito isso, não devemos dar apenas dar desculpas ou pensamentos evasivos hoje. O coração dessa pessoa só deseja contar a você tudo o que eu ouvi e eu ouvi. Isso mesmo. Pastores, vocês dominam o livro do Apocalipse? Se você disser que o domina, isso é mentira. No entanto, se você adicionar ou subtrair, você não irá para o céu. Então, se você disser que você vai para o céu, é mentira, é mentira. Lembre-se dessas palavras todos. Esses não merecem ir ao céu não. Pode ter uns que vão me insultar, mas o que eu quero dizer é a verdade. Falar a verdade. Se você adicionar ou subtrair do livro do Apocalipse, você não pode ir ao céu. Jesus vai mentir? Não, não, não. Se eu continuar a falar, você pensará outras coisas. Mas quando este livro de Apocalipse for cumprido, Deus deve, Deus deve ter um propósito, não? Em resumo, existem pessoas que se alegram com a primeira vinda de Jesus, mas na segunda vinda de Jesus ele volta para terminar uma era. Já que uma era acaba, ele vai criar uma nova, pessoal. Para que possamos ser salvos, para evitar aquele lago de enxofre, devemos mudar o nosso coração agora. É mesmo. Do contrário, se insistir, você não conseguirá sair de sua própria teimosia. Lembre-se disso. Você realmente precisa. Embora essa pessoa tenha dado a volta ao mundo 31 vezes, eu não falei sobre a Bíblia. Por que não? Não porque não sabia. Se eles não tiveram ouvidos para ouvir, que adianta? Mesmo depois das 31 voltas, ele não falei da Bíblia. Mas quando fui para um Determinado país, eu fiz uma vez. Eu fiz porque ele me impôs uma condição. Ele disse que não há ninguém no mundo que conheça a Bíblia melhor do que ele. E para me testar, ele me comandou a explicar Mateus 24, do versículo 1 até o final. Me comandou. E este era. Um país de 120 milhões de pessoas e muitos pastores estavam reunidos lá. E eles também me disseram: faça. Assim. Eu não tive escolha. Eu tive que pregar. Eu falei: Mateus 23 é o evento daquela época. E Mateus 24 fala de um sinal que ocorrerá na época da segunda vinda do Senhor. Eu disse. Que aquele que me pediu para explicar, para abrir a Bíblia, e eu falei: olha direitinho para ver se há algo errado, verso por verso. Eu disse para ele que eu ia falar da Bíblia que está dentro de mim. Assim, falei verso por verso. E depois, perguntei. Você disse que ia me perguntar, né? Por que você não está fazendo a pergunta? Mateus capítulo 24. Jesus profetizou há dois mil anos atrás. Mas eu vi todo esse capítulo 24. E mais. Eu vi a realidade de Mateus, 4, Mateus 24. Você tem algo a dizer? Você não viu, né? Eu vi tudo. Portanto, imagine o quanto detalhe eu conheço. Não seja arrogante. Se você não quiser entrar no lago de fogo, de enxofre, você tem que nascer de novo. Não finja que sabe com o pouco que você sabe. Mesmo com esse domínio. Nunca falei da Bíblia quando viajava ao mundo. Eu falei de Mateus 24 apenas naquele dia porque ele me apontou todos os pastores aqui hoje devem ensinar a nova aliança de acordo com a vontade de Deus e a vontade de Jesus aos seus membros. Se vocês não puderem ensinar, a responsabilidade recai sobre vocês, pastores. Você deve saber disso e ensiná-los corretamente. Esse homem realmente deseja contar a todos os pastores dos capítulos 1 a 22 de Apocalipse. Quero contar a vocês o que ouvi e ouvi. Então, gente, se vocês quiserem ouvir isso, se quiserem, posso contar tudo em um só lugar. É um lugar bem tranquilo, isso mesmo. Esse homem viu mais do que Moisés viu, entende? Já que conheço todos os capítulos do Apocalipse, isso é verdade. Você precisa saber disso. Essa pessoa viu quem é 666. Quem recebeu a marca em sua testa e na mão por essa pessoa chamada 666. E quem o adorou depois de receber a marca. O que poderia ser uma evidência mais convincente do que isto? Então, como tudo que sei agora não é tudo, assim que todos decidirem uma data, eu vou te contar tudo. Espero que haja um dia assim. Pastores, espero que vocês estejam saudáveis e, já que trabalharam muito até agora, espero que continuem trabalhando duro e se tornem bons professores, percebendo perfeitamente para Deus e para os santos. Vou encerrar a minha palestra aqui. Muito obrigado. Espero que você tenha gostado da palavra. O presidente Lee nunca frequentou um seminário, mas testifica o livro aberto de Apocalipse que recebeu. Muitas pessoas afirmam que Jesus lhes deu o entendimento da Bíblia, mas a única maneira de verificar isso é por meio da própria Bíblia. Quem são as sete cabeças e dez chifres? Quem são as sete estrelas? O que é a colheita? Quem são aqueles que são colhidos e aqueles que não são? Por meio dos nossos estudos, você poderá ouvir respostas detalhadas a essas perguntas. Na verdade, o Espírito Santo está trabalhando hoje para que todos os crentes possam entender a Bíblia inteira, gratuitamente, sem a interpretação do homem. Por que não tentar? Clique no link abaixo para se inscrever no nosso estudo da Bíblia e dê uma olhada na segunda parte de nossa série em nosso canal do YouTube para ouvir mais e tirar algumas de suas dúvidas sobre a Bíblia hoje. Obrigada por assistir! Deus o abençoe e se você tiver alguma dúvida, não hesite em nos contactar em scjamericas.org. Você está curioso sobre o livro de Apocalipse? Você tem perguntas sobre o fim dos tempos? Novo Céu, Nova Terra apresenta O livro de Apocalipse, uma explicação detalhada, capítulo por capítulo. Começando 18 de outubro.